desenvolvimento, e daí estarmos num centro de incubação, ao financiamento e também à criação de redes de networking e à realização de eventos como workshops, sendo este um desses exemplos, que permitem criar externalidades positivas para empresas que estão ou não aqui sediadas e convidando desta forma todos de Vila Nova de Gaia, ou não, mas o nosso foco é apoiar o tecido empresarial local, mas convidar todos a estarem presentes connosco e a criarem estas redes, estas ligações que podem trazer benefícios no futuro. Este evento é um desses exemplos. Tivemos o prazer de nos associarmos ao Vasco e com ele organizarmos esta conferência com um tema muito específico e que acreditamos que é muito importante e muito interessante nos dias de hoje para as empresas estarem presentes na rede virtual de uma forma ativa, proativa e com uma comunicação mais correta. Para mim é um prazer especial porque o Vasco é meu amigo há uns anos, conhecemos e eu aprendi a admirar as competências do Vasco quando fizemos o MBA, já lá vão uns anos, 5 anos. Fizemos trabalhos de grupo, fizemos muita coisa em equipa e é em equipa que hoje aqui estamos também. Agora eu, enquanto diretor-geral da Inova Gaia, o Vasco, enquanto responsável por este projeto informático, cada um na sua área, mas sempre os dois em complementariedade e em equipa. Acho que é assim que todos devemos trabalhar e as empresas também devem ter este espírito e não de se fechar dentro da sua casa, da sua sala, não pensarem que têm o ovo do Colombo e que sozinhos vão conseguir mudar o mundo, mas em equipa, em links, conseguimos chegar mais longe e mais fortes. Vou passar então a palavra ao Vasco para começar então esta nossa conversa. Bem, muito obrigado. Eu começo por agradecer ao Fernando, um grande amigo, e à Inova Gaia, à Patrícia, também cá está, e outras pessoas que estão envolvidas em Nova Gaia, ao José Cardoso, por tal sucesso, a empresa também parceria neste projeto, o Ativo Banco também nos ajudou, e outras instituições também que nos ajudaram na divulgação, como a Universidade do Porto, o EGOI, e tantas outras pessoas que também nos ajudaram via internet, pelo Facebook também, para que se tornasse realidade esta conferência. Quando se inscreveram, nós pedimos para deixarem sugestões do que é que seria abordado. E tivemos isso em consideração. É claro que o tempo é muito curto, não vamos conseguir responder a todas, mas alguns dos slides tentam responder algumas das vossas perguntas. E por isso, o nosso programa... Vou só desativar a função Freeze para conseguirem ver os slides, como eu. O nosso programa passará rapidamente por perfis, grupos e eventos, as páginas, que é o mais importante, outros conteúdos social media, que aplicações podemos utilizar, trouxemos 2 ou 3 exemplos, que tipos de anúncios é que existem para fazer no Facebook, como entregar no website, que é muito importante, algumas dicas de sucesso e depois algumas métricas e em que é que se pode converter na estratégia. Então, se calhar, vamos começar por ver qual o âmbito das redes sociais face a outras redes sociais. O Facebook tem mais de 800 milhões de utilizadores em todo o mundo. A segunda rede é o Twitter, com cerca de 300 milhões, já ultrapassou os 300 milhões de utilizadores. O LinkedIn e o Google+, o Google Plus, que apesar de ter menos, está em grande crescimento também. E gostaria de vos dizer que em Portugal, neste momento, já há quase 80% das pessoas que têm internet têm Facebook. Portanto, mais de 4 milhões. Eu coloquei aqui como fonte, novembro de 2011, é propositado, não é por estar desatualizado, porque entretanto, as referências mais recentes, houve muitas variações que não muito estavam, então preferimos as comigo. E também trouxemos este quadro, que é os países onde existe mais acessos ao Facebook. Realço aqui o Brasil, que tem 35 milhões de utilizadores e só tem uma taxa de penetração total da população de 17%. Ou seja, há muito potencial de crescimento. E
portanto, na lusofonia, não só no Brasil, mas neste caso principalmente no Brasil, pode ser um mercado muito interessante, principalmente nas empresas que tenham algum tipo de serviço ou produto desmaterializado, ou que vejam algum tipo de oportunidade, podem tentar reunir esforços nesse sentido, desde ter o site preparado para este mercado, visitar, pensar em produtos, etc. Principalmente no Brasil, existe muita visibilidade pelo Facebook. Pronto, depois temos a Índia e a Indonésia. A Indonésia é curioso, é um caso que está em grande crescimento em tudo, no que diz respeito a novas tecnologias, e no Facebook também é verdade. Só rapidamente, porquê é que estamos a falar num perfil, apesar de a empresa ter que ter uma página? Para percebermos porquê é que tem uma página e o que é que se pode fazer com um perfil. Na página podemos ter fotos, informações, a nossa formação académica, o nosso emprego, os nossos interesses. Podemos falar por chat, seja por texto, seja por vídeo. Podemos convidar pessoas para eventos, tal como nós fizemos. Podemos decidir com quem é que vamos partilhar a informação, se é com o público, se é com os amigos, se é para um grupo. E podemos dizer onde é que nós estamos. Podemos, agora, recentemente, permitir subscritores, portanto, para além dos 5 mil amigos, eu posso permitir que mais pessoas tenham subscrição, idêntico ao Twitter. Posso usar como página, sendo que agora, recentemente, é automático este processo. Há alguns meses atrás, tínhamos que mudar para a página. E também as empresas, que ainda são muitas, que têm um perfil, as empresas, qualquer tipo de organização, associação, que tenham ou algum tipo de figura pública, que tenham um perfil, devem converter para uma página. Portanto, este é um indireto para o poderem fazer. E, para além disso, quem tem um perfil deve configurar um username personalizado, não ficar o endereço sem ser personalizado. Para além disso, trouxemos rapidamente aqui algumas dicas do que é que nós podemos, enfim, como empresários ou em nível pessoal, o que é que podemos fazer para ganhar tempo no nosso perfil. Porque o que é normal dizer é que eu não tenho tempo para Facebook. Vocês já ouviram isso muitas vezes. Já vi pessoas que eu convidar no Facebook, é interessante, aí não tenho tempo para isso. E agora, se calhar, são as pessoas que mais utilizam. Se dizem assim, não tenho tempo, eu respondo, então, deves criar uma conta no Facebook se não tens tempo, que é para otimizar o tempo. Se nós criarmos listas, podemos ver a informação apenas daquelas listas, listas profissionais, de interesses, etc. Posso definir qual é a disponibilidade do chat que eu quero, para grupos, para pessoas, etc. As subscrições, para as pessoas poderem seguir, entre aspas, como no Twitter. Se eu fizer gosto em determinadas páginas de informação, por exemplo, se a minha área é informática, eu vou fazer gosto em páginas que têm informação que me interessa. Escuso estar a receber por newsletter ou outro meio, por esta via, para além de eu receber mais rapidamente, o efeito da rede vai me permitir saber qual é a informação mais interessante. Portanto, aqui poupa-se tempo também. Dar-nos mais do que aquilo que recebemos, embora não pareça, ajuda-nos bastante, porque aquilo que nós damos à rede costumamos receber em muito mais proporção. Podemos bloquear aplicações que consumam o nosso tempo que não seja necessário, ou mesmo pessoas que estejam no nosso círculo de amigos que se calhar pode não ser relevante. E os grupos de trabalho são muito importantes também. Tanto pode ser grupos de trabalho genéricos ou grupos de interesses, pode ser grupos privados para empresas, como se fosse uma internet. Portanto, são algumas dicas para ganharmos tempo, que existem outras, mas trouxemos estas. E agora vamos passar ao grupo. No grupo podemos partilhar gostos ou interesses, podemos trocar informação, o que nós publicamos, os membros são notificados, via notificação do Facebook e por e-mails, pode ser configurável, permite uma disseminação muito rápida, e o que nós podemos fazer é partilhar documentos. O Facebook tem já um documento uma aplicação de documentos no FIC, podemos partilhar. Mas sugerimos que utilizem Boxed, que é uma ferramenta da Microsoft, que faz mais do que o Facebook faz. Podemos criar lá um documento na interface do Office, que estamos habituados, e para além disso, nós podemos partilhar aquele documento para um grupo, ou para alguém, ou então para um grupo. E ao partilhar o grupo, posso dizer se as pessoas podem ver ou se podem editar. Portanto, é uma ferramenta de colaboração muito interessante. E o Facebook, nativamente, não faz isto. Portanto, estas duas ferramentas juntas, por exemplo, se vamos fazer uma reunião ou se estamos a iniciar um projeto, define aquele documento, coloco permissões para editar só daquele grupo e o grupo pode continuar a trabalhar naquele documento em tempo real. Portanto, é uma dica muito interessante para a otimização do tempo. Podem-se partilhar algumas fotografias. Pode ser definido um e-mail do grupo para o qual se pode enviar informação e fotos para ser publicadas automaticamente por e-mail. O envio por e-mail é publicado no grupo.
deve-se definir uma descrição, um objetivo, um âmbito do grupo que fica do lado direito, para que as pessoas que participam nele estejam conscientes do que é que devem e não devem fazer, porque se for um grupo grande, 500 mil pessoas, para que se for apagada alguma informação, as pessoas compreendam o porquê e para que o tempo seja otimizado para todos. Existem três tipos de grupos: o público, ao que não pode ver e aderir, o fechado, que é preciso permissão, e o secreto, que para além de permissão, as pessoas não sabem que ele existe, só pelo link. Os membros, nestes casos, do fechado e secreto, podem ser vários. E para além disso, nós podemos também ter eventos. Aqui a questão é se nós devemos convidar todos os nossos amigos para o evento ou só alguns. Vocês certamente já viram alguns eventos que têm milhares de convidados e um evento que é muito específico, portanto, e provavelmente pensam como é que alguém conseguiu convidar um a um. Existem fórmulas, scripts que se colocam no browser para que possa convidar todos em simultâneo, portanto, o limite até 5 mil amigos. No entanto, este tipo de práticas pode ter suas desvantagens, porque se enviarmos convites em massa para eventos para pessoas que não querem saber do evento, portanto, que não está direcionado, as pessoas podem denunciar esse evento em perfil e podem ter consequências com isso, e para além de criarmos má impressão, é falta de profissionalismo fazer isso. Portanto, deve haver algum tipo de enquadramento. Deve haver cuidado na imagem, no vídeo e documentos. Isto significa que a imagem do evento deve ser tratada, deve ser trabalhada para que represente o evento. Não uma imagem qualquer, sem qualquer tratamento. Ou uma imagem que a informação não seja legível, vê-se com muita frequência. Se possível, um vídeo da apresentação do evento e, se possível, também um documento que possa ser publicado na internet, no Scribe, etc. e que possa ficar também no mural do evento. Ele pode ser público, mas também pode ser privado, esse evento, portanto, só quem tiver acesso a ele quer ver. Pode-se mostrar ou não os convidados, normalmente tem interesse que os convidados sejam visíveis. Existe um efeito viral, porque quando alguém responde ao evento, no feed de notícias, os amigos sabem que a pessoa vai a esse evento e, portanto, aumenta as probabilidades de atrair mais pessoas. E como é o caso do evento de hoje, quem foi hoje ao Facebook, que certeza foi a maioria, vê que lá à direita aparece logo a informação do evento. O evento pode ser criado ou como uma página ou como um perfil. Podem criar como uma página e depois notificar os fãs e ir para o perfil e também convidar todos os perfis. E agora, resta-nos então a página, que é o mais importante. Portanto, este enquadramento foi importante para percebermos o que é que podemos fazer com o perfil, com eventos, etc. Resta-nos então a página. A página tem muitas vantagens para as empresas. Primeiro, porque é indexada pelos motores de pesquisa. Podemos criar várias páginas, não podemos criar vários perfis, ou não devemos. Temos dados estatísticos sobre as visitas, onde é que vêm, etc. O que é muito importante para tomarmos decisões da informação que está a ser publicada. Recebemos um e-mail semanal com informações estatísticas. Não é necessário confirmar para a adesão de contactos. É automático. É preciso pelo menos um administrador, que é necessário que seja um perfil. No entanto, deve ter mais do que um administrador. Não sei se aqui alguém teve a desagradável experiência de ter um administrador e o perfil ter sido banido. É que tem acontecido até com alguma frequência. Portanto, deve ter no mínimo dois administradores. Claro. Mas não há problema de imaginemos, sou o administrador principal e depois convido meia dúzia de pessoas. Eles não podem banir a mim, o administrador? Podem retirar, sim. Portanto, temos que escolher bem os administradores. Todos só a um nível é administrador. Não vai pedir permissões. É uma questão relevante. Que é, por um lado, ter só um administrador, não devem fazer mesmo isso, decididamente. Por outro lado, se convido 5, se eles não forem, enfim, podem tirar de administrador. Portanto, temos que escolher pelo menos dois, que sejam pessoas de confiança com relação a essa página, porque cada vez mais o Facebook, vocês devem ter notado isso, está a ser mais rigoroso com as regras. Então, pode acontecer que isso seja bonito. E contei a considerar que muitas empresas tinham milhares de fãs e que deixaram de ter acesso e não têm nada a fazer. Mesmo que se peça para o Facebook reativar, a maioria dos casos não reativa porque esse perfil não cumpriu os regras e não estava a cumprir, de facto, não estava. É muito importante este aspecto. Após, este é discutível, portanto, há quem já tenha conseguido mudar o nome antes de 25 fãs, parece-me que sim, mas por norma é necessário ter 25 fãs, todas as experiências que fiz, é necessário ter 25 fãs para conseguir ter um endereço personalizado, ou seja, facebook.com/nome da minha página, deve ficar aqui o nome cumprido, que não se deve fazer.
Portanto, o primeiro passo é ter 25 fãs, colocar um nome personalizado, sugestão, ou nome de empresa, ou outra sugestão, ser o domínio da empresa, do site, por exemplo, nomedeempresa.com. Certeza que, ou quase certeza que ninguém tem esse nome registado no Facebook, e tem a vantagem que a parte final do Facebook é logo o nome do site, é só retirar a parte da esquerda para ir ao site. Depois ficam aqui as dicas que é a imagem do perfil, que tem a resolução máxima, 200 por 600 pixels, é máxima. Não sugiro, depende dos casos, mas não sugiro que utilizem a altura máxima por causa da visualização dos computadores. Principalmente agora com os tablets e os netbooks, verifiquem se a altura máxima dos separadores todos fica tudo visível, sem fazer scroll. Landing page, que vamos falar mais à frente, esta resolução, portanto a página que nos motiva a fazer gosto, e o ícone. Será o ícone que aparece para a esquerda das aplicações, neste caso é pouco relevante, mas fica a informação. E o que podemos fazer com a página? Podemos instalar aplicações, é para o uso profissional ou tudo o que não é pessoal, está disponível a todos, podemos criar separadores personalizados, podemos ter a caixinha gosto, que também é dentro de uma página, aquela caixa que temos nos sites. Se for uma página relacionada com uma localização física, mostra quem esteve lá no local, portanto, a pessoa ao fazer o check-in. E podemos partilhar vários tipos de recursos, desde texto, imagens, vídeos, links, fazer uma pergunta, documentos, áudios, vê-se pouco, mas é também muito interessante, eventos. E há aqui um pequeno pormenor que é, eu posso publicar esta informação toda que falamos aqui, eu posso publicar, por defeito, vai para toda a gente, mas eu posso publicar só para um país, ou só para uma zona, ou só para uma cidade, ou por idiomas, para quem fala em português, espanhol ou inglês. É interessante para quem tem uma página com um público muito diversificado, pode segmentar as suas mensagens. E até pelo feedback que está a ter, pode ter uma melhor informação. Por exemplo, se é uma página de uma rede de lojas, eu vou enviar uma informação para as pessoas que vivem no Porto, porque eu estou a fazer uma promoção no Porto. Só é relevante para aquelas pessoas. Portanto, ao publicar, lá direito, tem lá um ícone escondido que permite fazer esse tipo de escolha. Portanto, a informação que aparece do lado esquerdo, sim. Só conseguimos ver isso. Só conseguimos ver isso. Quantas pessoas lá tiveram? Sim, sim. Mas não dá para ver quem mesmo? Não. Okay. Nem nas estatísticas conseguimos ver quem é. Portanto, é só a informação que acaba. Sim. Portanto, podemos fazer com seguidores, podemos e devemos. E podemos e devemos também ir às definições avançadas da página e configurar, tem muita informação que deve ser configurada. E devemos também ajustar a ordem dos separadores personalizados. Os que estão pré-definidos não podemos, os personalizados podemos e devemos ver quais são os mais interessantes para ficar mais visíveis, já que os restantes vão ficar ocultos. Tenta resumir a página, perfil e grupo, quais são as vantagens de uns e de outros. Portanto, na página podemos fazer um endereço amigável, URL, podemos ter aplicações, estatísticas, anúncios, podemos ter várias, podemos ter uma landing page, podemos ter eventos. O perfil mais restrito que o grupo ainda mais. Portanto, aqui temos o panorama. E agora vamos passar aos conteúdos e de seguida vamos passar à pergunta ou à sugestão que foi mais enviada para a conferência 2, que devem, ou se calhar as duas mais enviadas, que devem estar a imaginar qual é. Que é como conseguir engagement e como conseguir mais fãs. Como conseguir muita interação, as pessoas partindo, a maioria das pessoas tornam-se fãs, depois não voltam. E como conseguir faz. Mas primeiro temos que ir aos conteúdos. Que conteúdos podemos publicar? Esta lista de conteúdos que vamos apresentar está ordenada por aquela que ela tem mais engagement, portanto, tem mais interação, ou que desperta mais interesse. Que é quase oposta àquilo que acontece na realidade. Aquilo que é publicado é o inverso desta lista. Significa que existe muito potencial para fazermos bem. Porquê? O que tem mais engagement são os álbuns. Se pensarem por vocês, tira uma foto, às vezes clica, mas tira um álbum, desperta mais interesse, porque ou é de um evento, ou é de umas férias, e porque querem ver as restantes fotos, o que é que lá tem. E para ter mais, despertar mais interesse, devem adicionar uma legenda a esse álbum, e podem fazer sobre um evento, por exemplo, sobre este evento que está a decorrer, podemos depois publicar um álbum, informação sobre o local ou sobre produtos. Depois, a segunda opção que provoca mais interações é a atualização do estado, status update,
que deve ser o mais curto possível. Quanto mais curto, melhor. Desde que dê para ler, né? Com alguma informação, uma linha, duas linhas. Que pode ser curto, simples, pode ser uma pergunta ou pode ser alguma informação interessante. Depois de seguida, um vídeo. Portanto, o vídeo também tem um efeito viral muito grande, mas é importante que seja curto, até um minuto, dois minutos. Sobre um evento, enfim, os vídeos de música então são muito publicados, mas se fizerem um vídeo de um produto muito atrativo, ou um vídeo viral, ele acaba por se espalhar na rede. Depois de seguida é o evento, que tem mais engagement. Podem promover eventos gratuitos, podem promover eventos pagos, eventos totalmente online, webinars. E depois de seguida a imagem, que se tiver legenda, essa imagem vai ser mais relevante para o Facebook. Portanto, como sabem, em todos os conteúdos conseguimos ver no nosso mural, portanto, tem a ver com aqueles que são mais relevantes. Um dos aspectos que o Facebook considera uma imagem mais relevante é se tem legenda. E faz sentido. Uma imagem com legenda é mais informativa. Portanto, adicionem legenda numa imagem, ou do vosso produto, do vosso evento, enfim, do que quiserem publicar. Se possível, se enquadrar, essa imagem deve ser tratada, Photoshop ou outro programa, para que possa ter uma outra criatividade, e pensar em imagens que possam ser virais, já que é muito fácil de partilhar. Os links que partilharem devem ser mesmo interessantes. Vê-se, por vezes, que são partilhados links, que as pessoas colocam apenas o link e nem dizem o que é, nem dizem porque é que eu devo visitar aquele site. Se eu publicar um link, mas disser porque é que ele é importante e porque é que devem visitar, as pessoas vão visitar. Por vezes nem é um site, nem tem nenhum interesse naquele. Encontrei interessante, quero partilhar e quero saber a vossa opinião. Não se vê muito isso. O que acontece é que vocês estão a ver esta lista e ela é inversa, quase inversa, 95% do que está aqui é inverso do que as pessoas mais publicam. Publicam mais, em primeiro lugar, longe de links, porque querem visitas para o site, querem vender os produtos, quando se calhar devem estar a procurar chamar a atenção por outras vias, como é que é muito publicado, é que tem menos engagement, a não ser que seja muito relevante, e que eu explico porque é que ela é relevante. Portanto, destes seis itens, existem estatísticas do seu engagement, por ser que ele está ordenado por esta ordem. Dos restantes, são outras sugestões que vos trouxe, que não existem estudos, ou pelo menos não é conhecido o seu engagement, mas que é muito recomendável a sua utilização. Em primeiro lugar, apresentações PowerPoint. Podem publicar no SlideShare, por exemplo, a apresentação que estamos aqui a passar hoje, se eu publicar no Facebook, certamente muitas pessoas vão achar interesse, podem ver logo a apresentação no Facebook. Documentos, portanto, se têm um documento qualquer que queiram partilhar, basta enviar para o Scribe, coloca um link no mural e automaticamente conseguem ver o documento no mural do Facebook. Um aspecto muito pouco explorado é o áudio, e que podem colocar ou o endereço direto para o áudio que está no vosso servidor do vosso site e automaticamente ele reproduz no Facebook, portanto, como player, ou então outra alternativa que é o SoundCloud, que é um site, vai lá, o YouTube dos áudios, onde podem colocar lá áudios e publicar. Qual é a vantagem? Por exemplo, uma conferência em áudio, um audiobook, um áudio que tenha valor, se vocês trabalham na área de, por exemplo, de Facebook, se falarem 30 minutos ou 60 minutos de Facebook com dicas muito importantes e publicarem, vão ter engagement. E vamos já ver de seguida como é que podem entrar a partir disso, porque publicar estes conteúdos não chega. Há mais algumas coisas que devem ser feitas. E, por fim, podem fazer o stream, por exemplo, de um evento, de uma reunião, de uma formação, um webinar, de uma formação interna, o que quiserem, podem e fazer esse stream, ou no Ustream ou no Livestream. São um bocadinho diferentes, embora o resultado final seja idêntico, devem escolher aquilo que mais se adequar. Porquê é que estávamos a falar que não chega a publicar o conteúdo? É muito importante o bom conteúdo, mas a maioria deles ou não tem informação completa, ou então não tem um link para mais informações. Pode não ser importante, mas se vocês querem engagement, devem colocar um link. Neste caso, o vídeo que publicamos, para além de ter informação do que é que se trata o vídeo, tem um link direto para a inscrição do evento, gratuito. O que é que significa? Como este vídeo foi muito viral, as pessoas gostaram muito do vídeo, partilharam e comentaram bastante, um vídeo de um minuto e pouco, as pessoas sempre que partilham, ou sempre que clicam no gosto, vai aparecer esta informação no seu mural. Portanto, toda a gente está a partilhar o link também. E isto não se aplica só ao YouTube. Aplica-se ao Scribe, ao SlideShare e ao SoundCloud. A vantagem do SoundCloud, que é dos áudios, é que não é muito explorado. Não se vê muitos sons, vê música, alguns, mas é raro ver-se SoundCloud.
Portanto, se pensarem, se tiverem áudios que possam ser interessantes para o vosso segmento, para o vosso público, podem partilhar e fazer a mesma coisa. Há só aqui um pequeno truque que é, ao colocarem o link, devem colocar com o HTTP, /, antes, para ficar clicado. Se não colocarem, não fica clicado. Perde logo todo o interesse, porque já ninguém tem paciência para copiar e colar. Portanto, coloquem o link e com o HTTP antes, no YouTube ou na descrição, é a única maneira de ficar clicado. Devem fazer isto em qualquer publicação, Scribe, Slideshare, YouTube ou outras. Isso é sempre muito importante. Toda a gente vai estar a partilhar o conteúdo e o link que permite comprar o produto completo, permite inscrever na conferência gratuita, permite saber informações da empresa ou do autor, o que quiserem. Mas é muito importante este pequeno pormenor. E a realidade é que vê-se muito pouco este tipo de coisas e que deve ser feito. Agora, trouxemos aqui algumas sugestões que possam aumentar o engagement. Estas sugestões respondem também a muitas perguntas que foram feitas que eram específicas do seu segmento, né? De consultoria, de ambiente, etc. Portanto, têm páginas muito específicas e perguntam como é que eu posso chamar a atenção dos meus seguidores. Existem algumas técnicas que podem ajudar nisso. Portanto, algumas sugestões são incluídas aqui, que é: se eu trabalho na área da consultoria empresarial, gestão de empresas, eu posso tentar trazer informação que seja relevante. Se trabalho na área de redes sociais, posso ir publicando dicas, criando tutoriais, gravar em vídeo, publicar. Aqui mais um âmbito, se calhar, business to business, convidar especialistas e fazer uma transmissão em direto, uma entrevista com eles em direto, em vídeo, publicar. Alguém que seja uma referência nesta área de negócio, nesse setor, ir publicando, vai atrair atenção. Publicar fatos interessantes, fazer quizzes, existem aplicações para quizzes e até atribuir prémios a quem participar desse quiz. Notícias e anúncios muito importantes de promoções ou produtos. Posso fazer perguntas, não a opção de sondagem, mas perguntar alguma coisa ao público que responde, fazer a sondagem, completar uma frase, iniciar uma frase e deixar que as pessoas respondam, portanto, na resposta. Posso publicar ofertas exclusivas para os meus fãs e até posso fazer só por regiões, para o Porto de uma maneira, para Lisboa de outra maneira, através de vouchers ou outro tipo de opções. Não usar os 420 caracteres máximo do status update, usar menos, já vamos ver quanto é que se deve utilizar. Verifique se o link é visível antes de ler mais. Portanto, se publica uma informação e se tem um link, verifiquem se depois de publicado, esse link é visível antes de ler mais, porque a maioria das pessoas não vão clicar em ler mais. Portanto, é importante esse aspecto. Coloque a informação importante nas publicações, se é um evento de data e hora, se é um site, coloque um link ou o que for antes de ler mais. A informação mais relevante. O call to action, que é compre já, um desconto agora, venha agora, visite agora, portanto, todo o tipo de mensagem que convida à ação em relação àquilo que eu pretendo. Os concursos de fotos tem também um engagement interessante. Vê-se muitos feitos na internet, concursos de fotos, manualmente, existem aplicações também para isso, ou quizzes. Quanto mais valor fornecer, os fãs mais atenção vão ter. Informação, tendências, ajudar em alguma coisa, se alguém pergunta sobre algum assunto, ajudar. E acaba por ser remotivo. Mas são algumas das sugestões. Podem variar, portanto, não há uma solução, depende da página, depende do público, depende do negócio, mas estas vão ajudar, certamente. E agora vamos passar à landing page. Já agora queria fazer uma pergunta. Quem é que, na página que gera, na página que tem uma landing page? Levanta o braço, só para ter a percepção. Quem é que tem landing page? Só um? Não acredito. Portanto, a página, antes de... Quando nós entramos na página, parece uma informação que nos incentiva a carregar o gosto. Quem é que tem landing page? 3 pessoas? Pronto, então já valeu a pena terem vindo cá hoje. Vai ser interessante. Bem, a landing page, ou página de aterragem, portanto é uma tradução mais estranha, mas se chama mais landing page, é uma página, portanto é um separador personalizado, portanto, por defeito não tem na página do Facebook, tem que ser este separador, mas é muito simples e é gratuito. E o segredo está em encontrar uma imagem muito apelativa e que nos convida a clicar no gosto.
Mas isto não chega. No caso da Red Bull, chega, ou eles acham que chega, mas devem de oferecer alguma coisa. Que é, se vocês derem alguma coisa em contrapartida de um gosto, vão conseguir aumentar muito. O que é que podem dar? Há muita coisa que se pode dar. Vamos já ver. Depois de clicar no gosto, pode não aparecer nada, aparece o mural, ou pode aparecer aquilo que nós prometemos que damos. Aquilo que eles parecem aqui prometer são vídeos. Estão a ver que isto é uma imagem, portanto, com transparência, e por baixo tem vídeos. Portanto, parece, que é aquilo que se gosta muito em relação à Red Bull, os vídeos interessantes, os eventos, parece-nos que nós, quando clicar no gosto, vamos ver os vídeos. Portanto, este efeito de transparência resulta também muito bem. É uma hipótese, portanto, é só tratar a imagem no Photoshop e publicá-la. E se colocarem uma landing page, em média, a vossa página cresce 40%, 44% mais rápido. Já várias pessoas experimentaram e dizem que realmente cresceu muito. Portanto, esta é a regra número 1 de uma página. Ou criar uma landing page. E deixo já uma sugestão. Existem várias aplicações para criar landing page. Deixo já uma, TapPress, gratuito, em que apenas precisam escrever aqui TapPress. Aparece a aplicação, instalo, depois está instalada, volta à vossa página e vai aparecer este separador. Diz perfeito welcome e aparece este ícone. Clicam aqui e podem configurar. Só têm dois passos a fazer. Em cima, colocar a imagem que vai aparecer na entrada da landing page e, alternativamente, podem colocar aquilo que vão oferecer. Ou seja, se colocarem só a imagem aqui em cima, a pessoa só vê a imagem, clica no gosto e termina por aqui. Mas se a vossa landing page disser assim, clique no gosto e nós oferecemos um e-book de Facebook. Vocês vão cagar no gosto, mas para ver como é que é o Facebook, o livro, não é? Mas aqui em baixo temos que oferecer o livro. E oferecemos o livro. Portanto, primeiro temos que pôr a imagem e em segundo lugar a oferta. E há vários tipos de coisas que podem oferecer. Desde downloads, desde e-books, vídeos, descontos, etc. Aqui no slide seguinte vamos já ver o que é que se pode fazer. Portanto, recapitulando, encontrar TapPress, instalar, a imagem em cima, portanto aqui tem que colocar o código HTML, mas praticamente quem trata do vosso site facilmente trata disto, e aqui coloca aquilo que vão oferecer. O que é que podem... há aqui várias hipóteses que podem criar uma landing page. Uma é, depois de carregar no gosto, aparecer uma caixa com downloads. Há um site que é o Vox.net, que vocês podem criar uma caixa de downloads e depois retirar o código dessa caixa, como se tratasse de um vídeo do YouTube, portanto é a mesma forma, retirar o código e colocar na segunda parte que vimos, no slide anterior, aqui embaixo. E a pessoa carregar no gosto, nós temos assim, carrega no gosto e tenha acesso a um e-book ou a vídeos, o que nós quisermos. Portanto, neste Vox.net podem colocar o que vocês quiserem. Certamente vocês têm um vídeo, um e-book, ou algum tipo de informação, um documento muito interessante, e podem colocar aqui. Outra forma é uma newsletter. Vocês podem ter uma newsletter, a pessoa clica no gosto, depois de clicar no gosto, vai aparecer um formulário para pôr o seu e-mail. E no e-mail é que vai receber a oferta. Aqui é um 2 em 1. A pessoa torna-se fã e fica com o e-mail da pessoa. E é simples de fazer isso. Portanto, basta que coloquem lá um formulário na parte de baixo e a pessoa, ou depois de carregar no gosto, está um passo de colocar o e-mail, coloca o e-mail e no e-mail de ativação vem o link com o download da nossa oferta. Podem oferecer um voucher atrativo, portanto, depois de carregar no gosto aparece o voucher, um vídeo do YouTube de valor, um e-book importante, ou um webinar que está gravado e que podem publicar lá a informação. Portanto, são algumas das hipóteses. Certeza que toda a gente consegue oferecer alguma coisa que está aqui. Portanto, a landing page é fundamental, podem criar, é gratuita, é importante uma imagem atrativa e oferecer alguma coisa, motivar alguma coisa. Se não tiverem nada para oferecer e outro recurso, digam, cliquem no gosto e inserem informação exclusiva no nosso mural sobre determinada área. Portanto, mais que não seja, têm informação de valor para publicar no mural. Portanto, devem incentivar nesse sentido. Ora bem, para além de criar o separador personalizado, a landing page, podem criar mais separadores personalizados. Uma das formas também é uma loja, podem criar uma loja online. Este exemplo que trazemos é gratuito, tem a opção dos vídeos e paga, é muito interessante, tem um efeito viral, consigo saber o que é que os meus amigos estão a comprar. No entanto, deixamos aqui outras sugestões também, que cria separadores, uma loja com separadores,
das mais variadas, mas são muitas das outras áreas, portanto, cada um terá de encontrar aquilo que lhe enquadra mais. Trouxemos esta, por ser a gratuita que tem mais funcionalidades. Portanto, podem ter a vossa loja online configurada no Facebook, quer tenham no vosso site ou não. Se tiverem mais interesse em criar para o vosso site, podem também integrar a loja do site no Facebook, fazer o inverso. E uma outra coisa que é importante fazerem é a vossa newsletter também estar acessível através do Facebook. Portanto, criar um formulário. Para isso, nós trazemos aqui o exemplo da Egoi, que é nosso parceiro e é uma solução muito interessante. O primeiro passo que podem fazer é aceder a um separador personalizado. Portanto, aqui é uma outra opção que nós trazemos. Depois, criar um formulário. Portanto, são só estes três passos. E até podemos rapidamente. Até podemos rapidamente explicar como é que isso se faz. Portanto, se eu clicar neste link ou se escreverem no Facebook este nome, vão lá ter a aplicação. Portanto, no meu caso, vou clicar diretamente no link. E vai abrir esta aplicação. Portanto, a Static HTML a perguntar-se. É que tem mais, das que tem mais utilizadores, tem 61 milhões de utilizadores, é gratuita. Esta opção que está aqui é de Static HTML to Your Page. Clicam aqui, depois vai aparecer este separador. Estão a ver? Entretanto, já dei o nome da newsletter, portanto, clico no separador. Esta aplicação que estou a utilizar, Static HTML, é idêntica ao TabPress. É uma outra alternativa. Dois campos, idêntico ao TabPress. Em cima aparece a informação. No meu caso, posso utilizar só a informação de cima. Portanto, cai no separador e aparece só a informação de cima. Não aparece a informação de baixo de landing page. Portanto, funciona como separador. Aqui vou colocar o código de formulário. No caso do Egoi, basta ir às listas formulários e depois extrair o código do formulário, que está diretamente aqui o HTML, e depois colam aqui o código em cima, guardam, neste caso está guardado, e automaticamente têm a newsletter a funcionar no Facebook. Portanto, são só estes três passos. Fica disponível neste separador. Agora vocês devem estar a pensar, então, mas eu criei uma landing page e agora a newsletter com a mesma ferramenta não vai baralhar, porque quando vocês criam uma landing page, depois têm que ir à página e definir qual é o separador que arranca. Portanto, quando abre a página, qual é o separador que inicia? Então, é o separador da landing page. No nosso caso, este é da newsletter. Vamos ver qual é o separador da landing page que queremos cortar, aparece qual é o nome, e é esse que vamos definir para abrir. Quando a página abrir, Facebook, por defeito moral, nós, nas definições da página, vamos lá, alteramos e dizemos que é a landing page que vai abrir. Agora, publicidade. Vamos só ver que tipo de publicidade é que podemos fazer. Temos, por um lado, as histórias patrocinadas, que incluem histórias sobre amigos e de quem vê, portanto, gera mais cliques. Já repararam do lado direito, veem que amigos vossos gostam de páginas, não tem uma história patrocinada, ou gostam de um post, de um vídeo, de uma imagem, de um texto que está numa página. Portanto, tem um efeito viral maior. Portanto, pode ser uma página, uma publicação, que tenha que ter algum tipo de gostos, essa publicação, se for sem gostos no lugar. Ou então podem ter anúncios sem ser histórias patrocinadas, mas não mais. Podemos promover uma página, um evento, uma aplicação ou um endereço, outro endereço qualquer. Minha página, a página da minha empresa, por exemplo, pode ser essa. Pode apontar como publicação na página, dar um separador na página, por exemplo. Imaginem que vocês têm um separador ou têm vídeos de muito valor. Vocês podem apontar a publicidade diretamente para esse separador da página onde tem os vídeos. Ou para a landing page, por exemplo. Apontam para a landing page, a landing page promete que vos oferece e-books ou vídeos e, portanto, estão a conseguir converter também em fãs. Ou cá está, ou então um endereço externo. É muito importante que a publicidade do Facebook seja feita com bastante antecedência. Não sei se alguém teve experiência sobre isto aqui, de quem é que já fez publicidade no Facebook?
já teve alguma experiência com a publicidade dela não ser aprovada de imediato? Demorou algum tempo. Demorou algum tempo. Para gastar um voucher que tinha, foi uma experiência muito. Ok, mas já teve essa sensibilidade, não é? De facto, quem fizer no Google AdWords é automático, é quase automático, em muito pouco tempo. Na publicidade no Facebook pode demorar muitas horas, de um dia para o outro. Portanto, convém que planeiem com antecedência os anúncios e está preparado deles de serem rejeitados, devido às regras que são bastante rígidas, ou pelo menos em alguns critérios. Portanto, façam com antecedência, pelo menos um dia ou dois de antecedência. Portanto, estes são os tipos de publicidade que podemos fazer. Agora vamos ver como é que podemos integrar com um website. É muito importante que esteja integrado. E há várias formas de fazer. E de certeza que pelo menos duas ou três vão conseguir fazer. Em primeiro lugar, é colocar a caixa de gosto na página. Portanto, vemos normalmente lá direito, parte lateral, uma caixinha de gosto. Para isso, basta ir à administração da página, tem uma opção de destaque, plugins sociais, e que podem configurar a caixa e colocar no vosso site. É só copiar o código e colocar lá. Para além disso, vê-se em alguns sites, se tem que parar, uma barra em baixo, chama-se Media, que é gratuito, embora tenha a opção paga. Essa barra tem um efeito social muito grande, para além de poder ser personalizada e poder ter funções adicionais. Mas uma das coisas que ela tem muito interessante, em baixo tem uma opção do Facebook, para além de poder fazer gosto, eu consigo ver o que é que está a acontecer na página do Facebook também. Portanto, posso fazer gosto, posso ver o que os amigos estão a dizer, em todo o stream de informação. E para além disso, pode ter outras redes sociais. É gratuito, pode instalar. Vê-se também já muitos sites, comentários de Facebook integrados, portanto, nos posts, em sites não tão institucionais, mas se calhar mais interativos, em que está integrado os comentários de Facebook. Por norma, é muito interessante, tem só algumas desvantagens, portanto, o nível de ramificação, o nível de conversa, não é tão grande como outras aplicações de comentários, mas é uma opção muito interessante. Ou como, portanto, a pessoa não é notificada por e-mail, não tem comentários, portanto, a gestão não é tão simples como outros sistemas de comentários, mas é uma boa opção para considerar. Existe uma opção, para além do gosto, de enviar, posso enviar para um amigo ou para um grupo que faça parte, ou por e-mail, portanto, envio através do Facebook. Muito importante o partilhar, o add-in, portanto, devem ter reparado que em muitos sites têm a opção do gosto, do mais um, do tweet, do LinkedIn, tem vários botõezinhos. Esses botõezinhos podem ser adicionados através do edis.com. É gratuito e também devem fazer. Depois, algo que se gasta é a publicação de conteúdos automáticos no mural do Facebook. Ou seja, se eu tenho um blog em que atualizo uma ou duas vezes por dia esse blog, uma vez por dia, eu quero que automaticamente esse blog seja sem ter trabalho adicional. Isso é possível fazer, embora não tenha pode não ter muito engagement, portanto, é bom que isso seja alternado com outro tipo de informação manual, por ficar para o automático, mas esta aplicação é gratuita, basta escrever em cima no Facebook, RS Graffiti, configuram, dizem qual é o site e automaticamente sempre publicam no site, fica no vosso mural. Portanto, o título, uma pequena descrição, o início do artigo e o link para o vosso site. Portanto, é automático. E podem publicar em muitas redes sociais. Aliás, isto se for integrado com o ping.fm, podem disseminar a informação em dezenas e dezenas de redes sociais ou de social media. Portanto, existem muitas que podem ser feitas. Portanto, sem nenhum trabalho, é tudo automático. E depois, nas estatísticas, podem ver qual é o engagement que tem cada uma dessas publicações. Normalmente justifica se for intercalado com a informação manual. Certamente, alguns de vocês já conhecem o WordPress, uma plataforma de blogs muito conhecida. Existem muitas coisas que se podem fazer através do Facebook, aliás, até se pode gerir uma página do Facebook através do WordPress diretamente, mas se calhar o que vos interessa mais saber é, já tenho ouvido falar do que é o Pay with a Tweet, portanto, pagar com um tweet. Em vez de eu vender um e-book, aquilo que eu peço em troca é um tweet, portanto, para ganhar efeito viral e visitas. Isso é publicado. Mas existe um plugin para o WordPress que dá para pagar com um gosto. Portanto, a pessoa só consegue fazer download dos meus slides, do meu vídeo, da apresentação, ou de qualquer informação que tenha de valor, se carregar no gosto. Só depois de carregar no gosto é que tem um link para fazer download. Isto é um efeito viral muito grande, porque as pessoas querem, vão fazer gosto, os amigos vão ver, vêm à página, fazem gosto, podem conseguir acender uns milhares de gostos só num dia. Portanto, aqui o segredo está em conseguir conteúdo de valor. O conteúdo é rei, inventa-te nos sites, como no Facebook, pode ser interessante. Como também é possível configurar para que a pessoa, se for uma galeria de vídeos,
de várias conferências para ver cada um dos vídeos, tem que fazer gosto e só depois é que vê o vídeo. Também é uma outra opção. Ou uma outra opção, quando está a sair do site, automaticamente aparece uma caixa com, a pedir para fazer gosto da página do Facebook. Ou quando está a entrar, ou quando está a sair, ou quando faz determinado, ou tem determinado comportamento, aparece a caixa de gosto do Facebook, a pessoa fazer gosto, está a sair, portanto, guia para o lado, o que é que deve fazer, o que é que recebe em troca, etc. Existem mais plugins, mas estes podem ser os mais relevantes. Estamos agora então a entrar na reta final e por isso vamos começar a resumir quais são as 9 melhores práticas que se deve ter no Facebook. Em primeiro lugar, temos concursos, perguntas que aumentam o engagement. Concursos com prémios ou com algum tipo de crédito ou reconhecer publicamente qual foi a pessoa que ganhou o concurso, ou foi mais ativo, qual é, existem aplicações também para automaticamente dizer quais são os mais ativos. Colocar fotos e vídeos apelativos, photostrip, portanto, aquela barra de fotos que aparece em cima, já viram muitas criativas, não é? Que elas até têm ligação entre elas, portanto, podem estar a partir sobre isso. Os permalinks, eu gostaria só de mostrar o que é o permalink, porque é muito importante. Porquê é que é muito importante? Vamos só aqui ao mural. Porque quando publicam alguma coisa, por exemplo, tenho aqui um vídeo. E agora quero enviar o post deste vídeo diretamente para o Twitter, para o LinkedIn, por e-mail, por chat, etc. Como é que eu faço? Ou por qualquer outra via. Se repararem, na data é clicável. Portanto, se vocês clicarem na data que está desvanecida, quando clicam na data de um post, automaticamente fica com um permalink em cima. Portanto, e só vemos esta publicação. Este link pode ser publicado por onde quiser. Por chat, no Twitter. Portanto, se é vamos supor que é um post que está a ter muito engagement. Eu vou publicar nas minhas outras redes sociais todas para chamá-los para aqui, no Google+, no Twitter, etc. Ou se alguém quiser ver só esta publicação no mural, né? Envia para o mural, olha que é a publicação que é a sétima. Mas como falaste, não é a sétima. Envia este link. Portanto, trabalhar com os permalinks é importante. Ah, ou pode colocar também no seu site ou blog o link para diretamente para a publicação, para as pessoas interagirem. Estimular a participação dos fãs com fotos. Convém, é muito importante ter regras numa página do Facebook. Já ouviram falar de muitas situações desagradáveis em grandes empresas portuguesas, não só. Que surgiu porque não foi definida uma estratégia que está à página logo do início, um guideline e comportamentos de acordo com isso. Se eu definir o que é que podem e não podem fazer na página, tenho mais autoridade para pegar e banir o utilizador. Devem ter um mix entre manual e automático, portanto, devem diversificar os conteúdos, os conteúdos sejam simples de se perceber. Portanto, utilizar só o IRS Graffiti não chega, só manual também, enfim, se tiverem um site também é desaproveitar, portanto, um mix das duas. E vão medindo as estatísticas do que é que resulta melhor. A landing page, uma boa razão, algo grátis, o efeito semi transparente, como vimos no primeiro exemplo. E descobrimos maneira de manter os fãs, porque 90% dos fãs não voltam. Pensem para vocês, quando fazem gosto de uma página, quando é que vocês voltam à página, mas às vezes não voltam, a não ser que tenham um bom motivo para isso. Então, pensem qual é o bom motivo que podem trazer. Se publicarem menos de 88 caracteres, tem muito mais engagement, porque é informação que está antes de ler mais. E se chamarem à ação, melhor ainda. E devem integrar vídeo, devem integrar com o Twitter, automaticamente, integrar com o vosso blog, ou com a vossa loja, ou até com o vosso site. Portanto, estes separadores personalizados que devem integrar de acordo com as necessidades. Agora vamos ver as 9 piores práticas. Publicar muitas atualizações por dia, 10 ou 20. Portanto, depende muito de qual é o número ideal de publicações. Uma, duas publicações é um número razoável. Mas depende muito da empresa, do público, etc. Mas este é um número de referência. Não interagir com membros nem em grupos, é uma má prática. Deve-se interagir, se possível, com todas as publicações. Portanto, não acompanhar as publicações também é um outro erro, deve acompanhar todas. Discutir com fãs. Concursos contra as regras de Facebook, portanto, devem ler as regras de Facebook antes de fazer. Não utilizar aplicações ou separadores personalizados.
criar um perfil de uma empresa e não criar a página, ou criar as duas, portanto, ter o perfil da empresa e a página, portanto, devem ter só página. Não analisar as estatísticas, portanto, não sabem o que é que está a ter mais engagement, onde é que as pessoas estão a vir, como é que funciona a página, etc. E não medir o retorno. Embora medir o retorno não seja algo muito objetivo ou algo muito fácil de fazer, mas existem algumas métricas que se podem considerar. Essas métricas, deixamos aqui algumas sugestões. É o número de fãs, de onde é que eles estão a vir e como é que eles estão a crescer, a que ritmo, se estão a baixar o crescimento, se estão a aumentar, o que é que está a provocar isso. Como é que as pessoas estão a interagir, que gostam, que estão a fazer, o que é que as pessoas estão a partilhar. Estão a falar sobre isto, que aparece do lado esquerdo da página, uma métrica relativamente recente. Conseguem também saber nas estatísticas quais são os conteúdos, portanto, os vossos posts, quais são aqueles que têm mais visualizações e mais viralidade, portanto, devem procurar saber quais são e porquê. Da comunidade, portanto, como é que estão a gerir a comunidade, a taxa e a velocidade de resposta das pessoas, quais são os influenciadores, quais são as pessoas que participam mais, como é que eu as posso estimular, portanto, os principais fãs também, e gerir também o grupo, se eu tiver o grupo ligado à minha página ou à causa. Devemos aprender com a concorrência e comparar. E, muito importante, utilizar também o Google Analytics, neste caso, no site, porque, através desta ferramenta, conseguem saber se, quantas pessoas estão a vir do Facebook para o vosso site e o que é que estão a fazer no vosso site. Conseguem saber que leads é que tiveram, que vendas é que provocaram, que interações tiveram. E conseguem saber, por exemplo, qual é a taxa de rejeição das pessoas que vêm do Facebook, que normalmente é superior. Ou qual é o número, quanto tempo é que a pessoa está no vosso site, normalmente é inferior também, em relação a outras fontes de tráfego. Ou quantas páginas é que viram, em que página entrou, em que página saiu, o que é que comprou. Portanto, conseguem saber com detalhe, quando alguém tem Facebook, o que é que faz no vosso site. E, portanto, podem procurar adaptar tanto no Facebook como no site, de acordo com isso. Por exemplo, temos aqui uma imagem do Analytics, em que vemos aqui, normalmente o Facebook no site é segunda, terceira fonte de tráfego, quarta, depende se a pessoa tem publicidade, se a minha newsletter é muito ativa. Neste caso está em quarto, portanto, temos aqui toda a informação resumida, portanto, se clicarmos nesta opção e formos ao lado esquerdo, temos dezenas e dezenas de indicadores que podemos analisar, e neste caso veio uma aplicação que estava na página, portanto, é muito importante conjugar estas métricas com as Facebook, as Facebook não chegam. E, por fim, podemos tentar definir uma estratégia no Facebook, embora tenhamos de ter todas as estratégias no início, não é? Mas depois de tivermos toda esta informação, podemos pensar, ora bem, que estratégia que eu devo ter na minha página do Facebook? Existem aqui alguns tópicos que podemos considerar, que é qual é o objetivo da página? É ter muitos fãs? Será que ter muitos fãs é aquilo que interessa? Ou se eles são interativos, ou se eles veem interesse na página? É vender? É a atenção à notoriedade? Portanto, definir qual é o objetivo. Depois a parte design, portanto, a imagem do lado esquerdo, a landing page, toda essa imagem que deve estar alinhada com a empresa, com o projeto. Como é que eu vou personalizar e o que é que eu vou personalizar na página? Que separadores é que eu vou criar? Eu vou criar 20 separadores, portanto, tenho que definir quais é que eu quero. E que aplicações é que são relevantes, vou ter que pesquisar quais é que me interessam mais. Que conteúdos vou publicar? Portanto, vou definir um plano para esses conteúdos. Que tipo de conteúdos? Vou colocar vídeos, imagens, sons, quais é que eu posso publicar? Todos, alguns. E definir uma periodicidade, porque os fãs vão estar à espera dessa periodicidade. Se definir uma vez por semana, ou duas vezes por semana, ou duas vezes por dia, tentar mais ou menos manter. Não tem que ser rígido, mas defini-lo. Tal como a publicação num blog. Depois posso promover a página com publicidade, seja no Facebook, seja no Google, ou outras vias, no meu site, e também em outras vias. Por exemplo, vocês podem colocar a página do Facebook em talões, em sacos, no carro, autocolantes, cartão de visita, em todos os sítios offline que puderem, coloquem a página do Facebook, tal como online, todos os sítios que puderem. Portanto, não ficar apenas só no site e na publicidade. Como é que vai ser a estratégia de interação? Vou permitir que as pessoas publiquem no site ou não? Como é que eu vou estimular a participação? E depois, como é que eu vou medir as conversões? Se é por vendas, quais são as métricas que me vão interessar para conversões.
Pronto, temos aqui seis tópicos daquilo que pode ser uma estratégia para a vossa página, uma estratégia inicial para começar, para que fique alinhada depois com o seu seguimento. Pode parecer que é muito básico, mas vemos muitos erros, até em grandes empresas, que não se preocupam com alguns dos interessante levar em conta. Pronto, deixamos depois aqui alguns links e alguns livros que recomendamos. Nós vamos poder ter acesso a isto? Sim, vamos enviar os slides para todos. Sim. Deixo também aqui contacto das minhas redes sociais, se alguém quiser adicionar. E deixamos também aqui a informação, quem desejar. Vamos já abrir aqui um momento para a resposta. Portanto, quem desejar inscrever-se no workshop que vamos fazer em fevereiro, portanto, será um workshop de formação avançada, portanto, mais extensiva, esta tem só uma hora, está para muito pouco. Quem desejar, portanto, este é o horário, na vossa pasta tem informação toda sobre isso, estaremos ao dispor para dar qualquer dúvida. Este grupo, portanto, vocês podem ver este link, é um grupo privado que foi criado só para quem faz parte, quem veio a esta conferência, que podem clicar, depois nós vamos confirmando, onde não vai dar tempo para responder para todas as perguntas, neste momento só temos 15 minutos. Podem colocar lá as perguntas e nós vamos respondendo. Vamos interagindo, é um grupo de partilha onde podemos aprender e onde vamos publicar toda a informação. Resta agradecer pelo vosso tempo, por virem até cá hoje. Foi um prazer enorme estar convosco e partilhar este conhecimento. Estaremos muito mais tempo a falar. Iremos continuar no nosso...